Todo ano a gente tem as nossas maravilhosas decepções nos videojogos. Esse ano não é exceção. Hoje nós iremos falar aqui dos 7 jogos mais decepcionantes de 2022. Vale lembrar que jogos decepcionantes não são jogos horríveis e injogáveis. Eles podem até ser jogos que vale a pena comprar numa promoção. Mas aqui eu falo de jogos que eu esperava um pouquinho mais e eles entregaram bem abaixo da média. E claro que eu preciso alertar vocês que isso aqui é parte também da minha opinião pessoal. Podem ter jogos aí que vocês acharam incríveis ali e eu nem tanto. Inclusive tem jogos aí que até dividiram um pouco o público e eu fiquei mais do lado do público que se decepcionou com o jogo. Mas teve outra parte que gostou. Beleza? Então vamos pro vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal, participe dos nossos grupos de promos, é o primeiro link aí na descrição. E vem comigo pro vídeo. Bem, vamos começar aqui com a maior decepção do ano, que eu acho que isso aqui é bem que meio que unânime, né? Diablo Immortal, esse jogo aí que saiu ali, né? E muitos ali animaram a jogar, afinal, né? Diablo sempre tem aquela sua legião de fãs absurda. Eu não sou um fã fanático de Diablo, mas eu joguei e eu gosto dos jogos. E eu fui na ondinha e falei, opa, vamos jogar. Embora, né? Talvez a decepção poderia ter sido maior, mas... né, por ser mobile, a gente tava meio que já assim, pode ser bem ruim, até porque desde a época do anúncio ele foi meio controverso, né, mas enfim, saiu pro PC também, né, o que aliviou um pouco a atenção dos jogadores, que estavam achando que seriam só um foco no mobile, e aí o jogo saiu. Inicialmente ele parecia até divertido, não é um jogo ruim num todo na questão técnica, o grande problema ficou na sua questão de monetização, onde você precisava ali fazer aquelas dungeons e, né, elas te davam recompensas. Porém, eram recompensas aleatórias, né? E a melhor recompensa, ela vinha de forma aleatória, onde você podia comprar um item que te garantia a maior recompensa, que eram aquelas geminhas lendárias. E aí que tudo começou a desandar, quando a galera começou a descobrir, de fato, que para você realmente ficar poderoso no jogo, você tinha que desembolsar toneladas de dólares. E olhe lá, você também não ficava poderoso o suficiente. E quem jogava ali na forma mais tranquila, sem gastar tanto ou sem gastar nada, ficava para trás muito fácil, levando anos ali para alcançar um cara que potencialmente gastou uma grana. Isso daí começou a dar diferença de jogadores, ficarem mais fortes muito rápido, tornando o jogo pay to win. Afinal, o jogo tinha também, né, esquemas de guildas e grupos que duelavam, então você tinha sim um ranking de jogadores e não era um jogo totalmente ali focado, né, apenas no PvE. Então, por ter esses elementos, tornava sim o jogo bem pay to win. Isso não alegrou nada os jogadores, embora, né, o Diablo não fez nada para mudar isso, e o jogo ficou em hate acima de hate durante todo quase ano aí. Até hoje, quando a gente fala de Diablo Immortal, a gente lembra desta maldição aí que foi colocar essa microtransação dentro do jogo que dava vantagem para os jogadores. É uma decepção total. Eu vi muita gente me pedir para falar desse jogo, afinal, eu elogio muito o seu antecessor, que é o Salt and Sanctuary, mas vocês perceberam que eu não trouxe no canal nada aqui de Salt and Sacrifice. Isso porque eu comecei a jogar, eu parei, aí eu voltei, aí eu olhei, joguei, eu nem sei até onde eu cheguei muito bem, mas eu dropei o jogo, eu não aguentei, cara, eu achei... a sequência desse jogo extremamente decepcionante. E é triste vindo pra mim de o melhor, um dos melhores gêneros Souls-like. O jogo conseguiu, né, transformar o Souls no Metroidvania, foi um dos primeiros que fez isso. Fez muito bem, com uma variedade incrível de armaduras, armas, uma árvore de habilidade bem variada e diferente. E aí chegou no Salt and Sacrifice, os caras... não sei o que deu na cabeça dos caras, que eles tentaram mudar basicamente o gênero do jogo, quase. Além da gente não ter mais aquela progressão de Metroidvania, né, que era meio que por areazinhas, ele te dava como se fosse um jogo de plataforma, mas aberto. Eles quase transformaram o jogo em mundo aberto, mas isso veio com problemas pelo fato de que o anterior não tinha mapa, e tudo bem, porque funcionava, e aqui você não ter o mapa te dava uma frustrada, porque por ser muito amplo você se perdia muito fácil. Mas não era o grande problema desse do jogo, foi transformar o jogo, que era um Metroidvania Souls-like, num Monster Hunter. Que, sei lá, não tem mais Metroidvania quase. Virou um Monster Hunter ruim, sabe?
Isso porque eles colocaram no jogo, no início até funciona, você acha que é legal, mas depois fica tão maçante que é aquela caça aos magos. Você tem magos no mapa que você precisa ir caçando eles, você vai, luta um pouquinho com ele e eles vão pra uma outra parte do mapa, né? Aí mostra ali pra onde você tem que ir, aí você vai e vai caçando, e esses bichos, esses magos, vão invocando minions, e você tem que enfrentar os minions, enfrentar o mago, até você chegar propriamente até o mago, onde ele vira uma boss fight, tá? E aí, o grande problema é que isso ficou muito repetitivo, toda hora tinha esses magos, e você tinha que derrotar magos pra você progredir no jogo, fora pra você conseguir armaduras ali, que esses magos dropavam, você tinha que grindar esses magos, então, realmente virou um Monster Hunter, né, onde você tinha que caçar magos, né, ao invés de bicho, era magos. O grande problema é que o Monster Hunter, pelo menos os bichos são bem variados, tem formas diferentes de estratégias. Embora os magos se mudem, era muito parecido a forma de lidar com eles, e ainda colocava isso como uma barreira onde você não conseguia acessar se você não derrotasse esses magos, você ficava cansado. Nossa, é desgastante o que fizeram com o Monster Hunter, tiraram toda a forma de progressão boa de Metroidvania, de boas habilidades, de chefes mais icônicos, até tem alguns, né, e transformou um negócio de Monster Hunter que não funcionou com o jogo, não casou, e foi um baita potencial desperdiçado, infelizmente, é isso. Por isso que eu não trouxe o jogo, não fiz review nem nada aqui no canal, porque eu não terminei, eu não consegui, cara, o negócio era muito chato, sério. Teve gente que gostou? Teve, sempre tem, mas a grande maioria também detestou esse jogo. E aqui tem um dos jogos que eu comentei que dividiu a opinião, e foi o Callisto Protocol, que sim, embora ele seja um joguinho ok, legal, ele me decepcionou. Eu esperava um jogo mais medonho, né, ele me decepcionou muito nessa parte do terror. Esperava um jogo mais, com uma vibe mais medonha, com mais surpresas, e o que eu recebi foi basicamente um jogo que no início tem até algumas surpresas e susto, e depois fica totalmente previsível tudo que vai acontecer e tira todo o seu medo pelo jogo. Se você for um cara que é um cara tranquilo pra jogar jogos de terror, esse jogo não vai te surpreender em nada no quesito medo. Se você for um cara medroso, talvez, mas ainda assim é extremamente previsível, cara. Juntando com o combate, que eu achei muito ruim, e a repetição grande de inimigos, esse jogo ficou bem abaixo pra mim, e era um dos jogos que eu tava bem animado pra jogar este ano, e eu esperava um bom terror, um terror que me desse medo, e eu só tenho um cara medrosinho, sabe? Mas não, o que eu sabia é que em determinado momento do jogo, se eu fosse pra aquele canto e voltasse, eu saberia que inimigos iriam aparecer ali. Ele é muito, muito previsível mesmo, e tirou totalmente o fator medo dele, e pra mim esse foi um dos grandes pontos de decepção. Outro que a gente não pode deixar de falar aqui, Pokémon Scarlet e Violet, que inclusive estou já indo pro ginásio final, né, pra Elite, pra terminar de jogar o jogo. Mas esse jogo sim, eu tive um feeling dele, uma pegada meio cyberpunk, sabe? Um jogo promissor, mas que a empresa não conseguiu entregar o que era pra entregar, né? Um jogo de Pokémon de mundo aberto, com uma estrutura livre, né, de certa forma, você podendo ir nos ginásios ali que você quer ir. Ao mesmo tempo que, com, no caso eu joguei o Scarlet, com Coraidon você vai desbloqueando novas habilidades que você vai explorando e alcançando outros pontos do mundo aberto que inicialmente você não conseguiria alcançar. É uma estrutura de mundo aberto interessante, até que funciona bem, mas foi arruinada por problemas técnicos e coisas muito mal feitas por parte da Game Freak. Animações horrendas que tiram bastante da sua imersão no jogo, bugs, cenários bugados, coisas aparecendo na tela, crashes que eu tive no jogo, tudo isso atrapalhou muito. Se fosse um jogo feito com amor e carinho, poderia ser fácil um dos melhores títulos do ano, cara, sem brincadeira. Mas foi feito por uma empresa que não tem mais tanto carinho com os seus jogos e só quer farmar em cima dos jogadores. E tentou inovar, até que de certa forma funciona a inovação, mas por um outro lado tem diversos problemas técnicos que desanimam o jogador. Então sim, uma grande decepção deste ano. E como eu falei, jogos de terror desse ano deixaram muito a desejar. Embora eu tenha gostado da forma da história, a gente trouxe até um vídeo no canal sobre a história, e do estilo artístico desse jogo ainda assim não foi muito bom quanto eu achava que poderia ser.
O Scorn sofria por diversos problemas, né? A forma dele de progressão dos levels ficava até um pouco enjoativo, embora era interessante você navegar olhando todos os designs que foram construídos e tentando descobrir a história do jogo. Teve uma coisa que me decepcionou muito e quase me fez parar de jogar, quase que eu não consigo zerar o Scorn, que foi o combate também. Ele e o Kalisto sofreram muito nisso. O Scorn ainda eu acho que era pior. O combate era ruim, os inimigos não combinavam muito bem com as armas que eram dadas pra gente, e o combate soava injusto e complicado de se fazer. Além de alguns puzzles serem interessantes, depois eles ficavam um pouco chatos e pouco carismáticos, sabe? O que salvou esse jogo é que ele não é muito longo, né? Que se ele ficasse um pouco mais longo ele ficaria extremamente enjoativo, mas ainda assim eu esperava mais. Embora eu adorei a atmosfera e a história, mais ou menos a história dele, né? De tentar entender o que aconteceu ali foi o que me pegou nesse jogo, mas podia ser um jogo melhor. Pô, quando eu vi ali as primeiras imagens, as primeiras gameplays de Ghostwire Tokyo, eu fiquei muito animado, eu adorei o estilo que eles abordaram, o Japão ali. Eu gosto de jogos que fazem isso, né? Eu nunca fui pro Japão, mas você se sente como se tivesse ido, tipo, Persona faz isso, e Yakuza, e aqui também faz isso com a ambientação. É muito legal, funciona muito. Porém, outros problemas atrapalharam muito essa maravilhosa ambientação e potencial desperdiçado pra mim. Primeiro que até hoje eu não entendi o porquê que esse jogo só saiu pra nova geração, sendo que ele era perfeitamente rodável na geração atual. É um jogo meio mundo aberto, cidadezinha aberta ali, mas a cidade não é muita coisa, não é um mapa muito amplo. Pra mim, não tinha muita desculpa desse jogo não rodar no PlayStation 4, né? Mas enfim... Uma coisa que me pegou muito foi os inimigos desse jogo. O combate depois também fica um pouco repetitivo, né? É um combate de primeira pessoa que você vai usando, tipo, os poderes ali das mãozinhas de espírito, né? Você vai derrotando os espíritos. Mas o que me deixou muito triste foi a variação de inimigos, porque é um jogo que aborda muito o folclore japonês. E, cara, dava pra criar cada variação e tipo de inimigos muito legais que o jogo perdeu, não fez. É basicamente aqueles inimigos que parecem os Slender, as mulherzinhas, as criaturinhas, e depois eles mudam meio que às vezes de roupa, uniforme, mas é o mesmo bicho, sabe? Perderam muito a chance de colocar uns inimigos opcionais, uns chefes opcionais brabos baseados na mitologia japonesa, porque, cara, esse jogo tinha tudo pra ser muito interessante com essa pegada, sabe? Mas ele me decepcionou por causa disso. Ele não é um jogo ruim, inclusive se você encontrar, e dá pra encontrar até em boas promoções esse jogo, realmente talvez valha a pena, mas se for ver pelo que eu esperava dele, ele realmente entra na minha categoria de decepção, infelizmente, desse ano. E para finalizarmos, nós temos o maravilhoso, maravilhoso não, né? Saints Row. Embora eu cogitei não colocá-lo aqui, porque é meio complicado chamá-lo de 100% decepção quando eu já não tava esperando muito desse jogo. Mas, enfim, né? Foi zoada a experiência. Bem, se você tem medo de ir nas suas origens e fazer piadas mais pesadas, como eram os Saints Row antigos, e ficar com medo de pisar em ovos, era melhor nem ter feito então. E é isso, Saints Row, né? Além das piadas serem muito retraídas, terem medo de ofender, algo que os Saints Row sempre foram escrachados, sempre foram zoeiros, né? Ainda a gente tem a gameplay num geral, que é genérica, boba, mal feita, sem graça, né? Nada é muito polido aqui. Sabe aquele jogo que você joga, você fala, isso aqui não foi feito com carinho, né? Isso aqui não foi feito muito bem, a física é zoada, os detalhes, os polimentos, a inteligência artificial, tudo é muito zoadinho, né? Além das piadolas serem fracas, os personagens tanto sem graça, sabe? Então, é esse o sentimento de Saints Row. Você vê que é um negócio que a gente fala, pô, vamos lançar mais um, porque é uma franquia que temos fãs aí, né? Vamos farmar. Vamos tentar farmar o negócio. E não foi feito com nada com amor. Foi um dos jogos mais hateados desse ano, principalmente pela fanbase, que já alertava desde o início um pouquinho sobre o jogo. E o que a gente tinha era a empresa ignorando ou zoando os fãs que estavam preocupados com o jogo. E no fim foi esta brincadeira aí, chamada Saints Row, que é uma tristeza demais, né? Meus queridos, esse aqui são os 7 jogos. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui nos comentários quais jogos decepcionaram vocês. Eu fico por aqui. Um grande beijo de abraço, um beijo no popô. E tchau!